Dá boa noite aqui, os seguidores. Eu dá boa noite, menina. Coisa feia, Deus é mais. Oxe, que isso aí, não. Oxe, feio. A mulher lá, que tem bruto, tem boa noite, bobo. Noite. Mande beijos. Ei. Tá linda. Ah. Hã? Ei. Dá uma assim um pouco. Gente, quarta-feira, olha. Fala, quarta-feira. Gente, quarta-feira tem a sede que pariu. Não, fala assim, tem a sogra. Tem a sogra. Que te pariu. Que te pariu. Na Netflix. A Netflix. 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 Não percam que vai estar tudo. Não percam, vai estar tudo. Cuida, bebê Jorge. Yeah, I'm